O Brasil é um campeão em energia renovável. Isso já está no nosso destino, no nosso DNA. Nós temos uma matriz 85% renovável, liderado pelas hidrelétricas, mas quem está passando na frente agora numa corrida bastante emocionante é a energia solar e, em seguida, a energia eólica. E, então, temos aí, um, na verdade, uma matriz é, que dá exemplo para o mundo. E que não é só lucrativa como bom negócio, é também um propósito de descarbonização, de apoio ao meio ambiente, a, ao futuro da, do planeta. E eu acho que aqui nós vamos ter uma discussão hoje sobre as perspectivas desse mercado da cadeia produtiva da energia renovável, inclusive hidrogênio verde, indústrias que estão adotando medidas de redução de carbono, produção de aço verde, alumínio verde. Fertilizante verde, tudo isso vem a reboque desse grande tema que é a energia renovável. Eu fico muito orgulhoso, como brasileiro, como presidente do LIDE Energia, de ver a nossa posição de liderança nesse setor.